23 locais em regiões diferentes da capital foram fiscalizados durante a operação do PROCON. São bares, restaurantes e pit dogs, onde são usados produtos derivados do leite na composição do que é oferecido ao consumidor. O consumidor, ele está pagando para comer um produto e ele achando que realmente é derivado de leite e, na verdade, ele está consumindo amido de milho. Ou seja, é a mussarela que não é mussarela, o catupiry que realmente não é catupiry derivado de leite. Uma lei estadual que entrou em vigor este ano regulariza a comercialização desse tipo de produto. O consumidor precisa ser informado logo no cardápio que os ingredientes usados nos petiscos ou sanduíches, por exemplo, não são derivados de leite, e sim de uma mistura que emita esses sabores. O consumidor, na verdade, ele não está muito preocupado com o sabor só do queijo, né? Ele preocupa com o sabor de todo o elaborado gastronômico, não é verdade? Então, sim, é correta a fiscalização, acho importante. Essa fiscalização é muito importante porque a realidade com relação aos produtos lácteos hoje é uma vergonha. Você está pagando por uma coisa que você não vai consumir, né? Durante a fiscalização foram apreendidos produtos que estavam mal acondicionados ou sem a data de validade. O objetivo do trabalho do PROCON é mostrar transparência na relação de consumo. Se ele tiver dúvida, realmente, ele pode chamar o gerente do estabelecimento e pedir para que ele verifique no rótulo do catupiry, do cheddar, da mussarela e do próprio queijo, para ele saber se realmente é produto derivado de leite ou se é um produto análogo. A partir da primeira reincidência, o valor de multa é R$ 1.500. Na terceira advertência, o valor é de R$ 1.501 até R$ 5.000.